Do you remember when we used to run away through the night? E aí galera que assiste meu canal, tudo beleza com vocês? Que hoje é o ponto de acerto. Essa aí é Runete agora. É o malote. O pé já ficou uma. Agora paga bem. Vem cá, bebê. Cadê? Vamos botar aqui, rapaz. Cheguei. Ei, cheguei. Vamos fazer os acertos aqui pra eu poder. Tem mil aí? O quê? Mil meu, mil? Com mil seu? Nenhum não. Dá... Nunca mais eu ver resposta de você. Ô. Mil meu, com mil seu, deu quanto? Ah, quer arrancar o painel, arrancar o painel. Olha lá, Gattuso, quer arrancar o painel, jovem. Daqui a pouco a moto Gattuso nem chega lá mais. Deixa eu contar pra você, bebê. Sai pra lá, seu. Agora vai sair a Ferrari, moleque. Olha aí, ó, Gattuso agora falou que já tá... Já ligou pra Honda ontem. Agora vai vir a Hornet. A Ronette.
Traz, Carlinhos, traz as boas, não vem com essa MT não, que você vai ficar perdido pelo meio do caminho. É, galera, pra quem não sabe aí, ó, só os membros que sabem, Gato Russo, por enquanto. Só os membros. Perguntei se tem alguma hora você... Se vocês querem saber das notícias tudo antecipada, do que Gato Russo vai comprar, do que Gato Russo não comprou, qual moto vai vir, pra quem vai ir essa daí, seja membro, galera. Seja membro e fique sabendo tudo antes. Ó, Gato Russo contando uma lote. Ele fica feliz. Dona, por quê? Tu tem como você me prestar 1.000 pra me comprar de nitrometano? Só 1.000? É porque 1.000 meu com 1.000 seu. Responde aí pra ele. Dá quanto, cara de cavalo? Mas aí, tô triste. Postei lá no grupo de membro. Ficar sem o meu bebê. Ah, é, Dudu. E a turma falou que vai comprar o Camaro. Vou lá arrumar uma chinerazinha, cinquentinha, pra dar um rolê. Vê, crânico, você dá um pau em Lázaro. Gritou aí, querer lá, chama o Lázaro. Traz, Lázaro. Vai ser uma cinquentinha agora, zero pra ele. Gatus, fala pra nós aí, gatinho. Como é que é a sensação de ficar sem moto? Canela. Gasolina o quê? E é álcool, pô. É eita nós. Ei, você tá com dinheiro pra botar gasolina por acaso? Não. Vai com esse link. Aí você já vai direto pra casa lá. Bom, vai pegar as coisas lá. Não, ele vai com você que eu vou passar no Ramon pra ele pra ouvir. Vai pra onde, Gato? Essa motinha? Oi? Vai pra onde? Vai lá pro Beverly Hills. Aí, ó, quem põe a moto de Gato Russo. É cara de cavalo ali, ó. Cadê a chave, cara? Eu tirei a chave na sua mão, mano. Deixa eu ver, cara. Vou botar o trechozinho da moto, daquele vídeo, Gato Russo, dele. Ai. É, galera, agora Gato Russo tá, por enquanto, tá a pé, né, gatinho? Ei, agora você tem que pegar a calça B300 lá pra me te dar um pau agora. Não, vou com você, caramba. Vamos lá, vou passar com você no posto daqui a pouco. Não, meu filho, daqui eu vou na mão pra limpar o bico enquanto adianta. Então, o bico... Daqui vocês vão de carro agora. Pra lá, de lá de negócio eu já subo e vou direto pra casa, filho. Entendeu, não? Nossa, você vai passar lá pra quê, cara? Eu tenho que limpar o bico lá em Ramon, amor. Entendeu? Enquanto isso, vocês vão procurar as peças, ele vai de carro te levar pra procurar, entendeu? Botar as pedras no carro. Estão decidindo aqui as puleiragens. Aí, galera, a placa do meu salão lá, quem não viu ainda, ó. Barbearia do Giro Forte, agora eu quero ver. Quando tá novo, vai ficar velho. Bota no bolso de trás. É, galera, agora o motinho Gato Russo tá indo embora. Entendeu? Não, hoje não. Vai achar faz o quê? Botei bem original. Não. Tá lá, rapaz. O rapaz, rodei tudo, eu mamãe não achou. Se não achar o TBI, pega R$1.000 dele de volta. Não, no mínimo, não, ele me dá os 100 e pouco pra poder vir. Mas eu não achar. Mano, tá, mano, não acho que vai estar lá em casa. Não, tem que me dar o dinheiro. Eu vou ter que comprar um cabeçote. Ó, oh, galera. Vou botar a moto original, filho. Vou botar a cabeçola desse aqui. Não dá não, Dudu? Bota na moto original. Qual? Esse rapaz. Daí é top, né? Acho que não. Acho que não, hein? Esse cabeçola tá melhor que o meu? De cabeçola. Tá, você tem que abrir pra ver qual dos dois tá melhor. Aí. Porque os dois tá top. Esse tanto o seu. Com... Aqui não tem, não. Cabeçotezinho tá aqui, top, tá? Já tá? Qual? E aí, moço? Tá bom? Não. Não, mas vamos ver. Lá minha tá flor. Pegando? Minha flor lá, ó. Aqui, vou botar lá no aqui. Ei, meu amor! Aí, pneuzinho zero, botei pra ele, tô aí? Zero! Ô gatinho, pneuzinho é, zero, hein? Pegou no corpo, pô. Isso aí é igual a AIDS, pegou a AIDS. Aqui. Por isso você tá magro, né? Vai com ele, tá mais tarde. Vem, cara. Não, rapaz. Passa por cima. Ei, agora você tá feliz, né? Você tá doido, tá feliz, né?
Ei, tá feliz o bichinho. Epa, ei, tá feliz pra caralho. Ei, mano, parabéns pela motoca. Valeu. Aqui, vai. Domingo, cara. Tá marcado? Domingo, tá marcado então. Domingo nós vamos fazer uma. Domingo tem a live, galera. Traz! É, tá aquelas paradas lá e domingo nós vamos botar na pista. Ó, o TBI, hein, Gabu? Não perde não, hein? Vai deixar o TBI pra lá, hein? Ei, galera, é nóis, valeu! Foi essa motinha de gato russo. É, galera, agora eu tô sem parceiro agora pra poder gravar junto, hein? Mas é isso aí. Fique com Deus aí. Até o próximo vídeo, se Deus quiser. Valeu!